Todos. Espero que estejam todos a desfrutar o casamento, de estar aqui num lugar tão bonito, onde todos já somos família oficialmente. Right, Victor? Good job. All right. Janice, bem-vinda à família, cunhada. És uma pessoa muito fixe. E estou extremamente feliz pelo Michael, porque sei que vai ser. Vais continuar a equilibrar a balança dele, como te o vejo fazer desde 2007. O que eu te peço. E o que continuas com os desejos da minha mãe? Toma conta dos teus irmãos. Então, por favor, toma bem conta dele, que eu sei que ele vai fazer o mesmo. Beijinhos, eu adoro-vos do fundo do meu coração. Que Deus vos abençoe todos os dias das suas vidas. The wrong biology class. I was supposed to be in Washington, and he was supposed to. And I went to lab instead. So there is where we first met. As a symbol of my vows, with my heart and soul, and with all that I am, and all that I have, I honor you, and gratefulness to you, for the love that you are, and for your presence in my life. With this ring, I be wed. Strangers, angels, dancing in the deepest oceans, to sing in the water, your chest like a dream.
shape.